Nossa Senhora de Lourdes é a padroeira dos doentes e muitos milagres e curas e conversões são atribuídas a ela no mundo inteiro. É uma das invocações marianas atribuídas à Virgem Maria e que surgiu com base nos relatos das aparições que foram presenciadas por Santa Bernadette Soubirous numa gruta de Massabielle, ali na França. No total foram 18 aparições da Virgem, a pequena Bernadette, e neste vídeo nós vamos conhecer a primeira dessas aparições. Antes, porém, pensemos um pouco sobre o significado de aparição. Uma aparição da Virgem não é uma revelação ou dogma, mas um incentivo a uma vida mais coerente com o Evangelho revelado. Ela geralmente faz um pedido de conversão dos costumes e pede também a reparação às ofensas contra seu filho Jesus. Aquelas pessoas que frequentavam a gruta eram pessoas que se davam e se doavam com generosidade, pois elas sabiam que estavam vivendo um momento especial em sua história. Na maioria das aparições, a Virgem não disse nada a Bernadette, apenas rezava o terço e a multidão, por sua vez, rezava com Bernadette. Fevereiro é um mês bastante frio na Europa e Bernadette observou que tinha acabado a lenha na sua casa. O tempo daquele dia não estava nem um pouco convidativo para sair de casa, porque fazia muito frio, chuviscava e tinha um forte nevoeiro. E Bernadette convidou a irmã Toniette e a amiga Joana Abadie para recolher galhos secos. A mãe de Bernadette proibiu a filha de sair naquele tempo, pois tinha medo que ela piorasse da asma. Porém, Bernadette insistiu carinhosamente, dizendo que teria todo o cuidado possível para não se molhar e que iria com o capuz branco e o chalé. Então, a mãe concordou. As três meninas saem para cumprir a tarefa. Depois, elas passam pela Pradaria do Paraíso, a ponte do canal que movimenta o Moinho Savi. Elas entram depois na Pradaria do Senhor Lafitte, e finalmente chegam na ponte da areia do rio Gave. À esquerda levanta-se uma rocha íngreme com uma gruta na base. É a chamada Gruta Massabielle. E essa palavra significa a pedra velha no dialeto local. E embora seja chamada de gruta, na verdade ela é constituída de uma acentuada concavidade na rocha. E a água do canal, que movimenta os moinhos, banha-lhe o lado esquerdo e segue em direção ao rio Gave. Quando estávamos no moinho, disse Bernadette, eu perguntei às meninas que estavam comigo se elas queriam ver onde a água do canal se encontrava com o Gave. Elas responderam que sim. E de lá nós seguimos o canal e nos encontramos diante de uma gruta, não podendo mais prosseguir. Minhas duas companheiras se colocaram em condição de atravessar a água que estava diante da gruta. Elas a atravessaram e começaram a chorar. Perguntei-lhes por que elas choravam e elas me disseram que era porque a água estava muito gelada. Pedi que me ajudassem a jogar pedras na água para ver se eu podia passar sem tirar meus sapatos, mas elas me disseram que devia fazer como elas, se quisesse. Fui um pouco mais longe para ver se podia passar sem tirar meus sapatos, mas não poderia. E Bernadette prossegue o relato dizendo: então regressei diante da gruta e comecei a tirar os sapatos. Tinha acabado de tirar a primeira meia quando ouvi um barulho como se fosse uma ventania. Então girei a cabeça para o lado do gramado, do lado oposto da gruta, e vi que as árvores estavam normais, elas não se moviam, então continuei a tirar meus sapatos. Assim que levantei a cabeça, olhei a gruta e vi uma dama vestida de branco. Ela tinha um vestido branco, um véu também muito branco, um cinto azul e uma rosa em cada pé, da cor da corda do seu terço. Eu pensava ser vítima de uma ilusão, então esfreguei os olhos, porém olhei de novo e vi sempre a mesma dama. Coloquei a mão no bolso para pegar o meu terço e eu queria fazer o sinal da cruz, mas não pude. Não pude levantar a mão até a testa, porque a mão parecia que estava morta. Então o medo tomou conta de mim e era mais forte do que eu. Todavia, eu não fugi. A dama tomou o terço dela, que segurava entre as mãos, e fez o sinal da cruz.
A minha mão tremia, porém, tentei uma segunda vez e também eu consegui fazer o sinal da cruz. E assim que eu fiz o sinal, desapareceu o grande medo que eu sentia. Então eu fiquei tranquila. Bernadette conta: coloquei-me então de joelhos, rezei o terço, tendo sempre ante meus olhos aquela bela dama. Ela fazia escorrer as contas do terço, mas não movia os lábios. Quando acabei o meu terço com o dedo, ela fez um sinal para que eu me aproximasse, mas eu não tive coragem. Fiquei sempre no mesmo lugar. Então, a visão desapareceu de repente. E depois desse extraordinário acontecimento, Bernadette relatou que sentiu uma imensa felicidade que envolveu completamente a sua alma. Ela sentou-se então numa das grandes pedras que se encontravam ali, na entrada da gruta, e permaneceu silenciosa e pensativa por alguns momentos. Então ela disse: naquele momento eu comecei a tirar a outra meia para atravessar aquele poço de água que se encontrava diante da gruta, para poder então alcançar as minhas companheiras e depois regressarmos. No caminho de volta, eu perguntei às minhas amigas se não haviam visto algo. Elas disseram que não. Mas Bernadette sentia a necessidade de falar sobre aquela incrível experiência. E em duas palavras ela narra tudo às duas meninas. Mas elas não acreditaram na história de Bernadette. Pensaram que ela estava querendo colocar medo nelas, não é? Por fim, elas pegam a lenha e vão embora. Bernadette pede segredo às duas. Mas quando chegaram à casa, a primeira coisa que Toniette, a irmã mais nova de Bernadette, fez foi bater com a língua nos dentes, contando à sua mãe que Bernadette tinha visto uma dama de branco. A senhora Luísa ficou realmente assustada com aquela história e o pai de Bernadette se mostrou logo preocupado com o que os vizinhos e amigos poderiam falar de sua filha. E à noite, na hora das orações, Bernadette chorou muito, pois estava muito comovida com o que lhe havia acontecido na manhã daquele dia. Sua mãe ainda lhe fez outras perguntas sobre o tema, mas a menina nada respondeu. Entretanto, no dia seguinte, dia 12 de fevereiro, Bernadette sente-se fortemente atraída para voltar ali à gruta, mas a sua mãe a proibiu imperiosamente e a menina obedeceu. Porém, na tarde do sábado, dia 13, Bernadette decidiu ir confessar-se. Ela contou tudo ao padre Pomian, que silenciosamente ouviu o depoimento da menina. Bastante impressionado com o que ele ouviu, o padre perguntou a Bernadette se ela não se importava que ele conversasse sobre o tema com o abade Peyramale. E Bernadette disse simplesmente: tudo bem. Mal sabia ela que dali em diante sua vida nunca mais seria a mesma.